presidente Lula editou uma medida provisória que isenta da cobrança do imposto de renda os valores recebidos por atletas olímpicos e paralímpicos como premiação pela conquista de medalhas em Jogos Olímpicos e Paralímpicos. O texto assinado por ele, pelo ministro do Esporte, André Fufuca, e pelo secretário executivo do Ministério da Fazenda, Dário Durigan, foi publicado hoje no Diário Oficial da União. Pelo X, Lula destacou que é a primeira vez na história que o governo federal adota essa medida. A MP modifica uma lei de 88 e isenta de tributos os valores pagos pelo Comitê Olímpico Brasileiro e pelo Comitê Paralímpico Brasileiro aos atletas. As medalhas e troféus recebidos em eventos esportivos oficiais realizados no exterior já eram isentos de impostos federais. A validade do texto é a partir do dia 24 de julho, quando começaram os jogos aqui em Paris. Bom, e agora vamos falar do Brasil nas competições. O skate conquistou mais uma medalha de bronze com Augusto Áquio, que agitou ontem a Arena Urbana La Concorde. Japinha, que é natural de Curitiba, chegou a cair no início da primeira volta do skate park, fez uma nota razoável na segunda, mas voltou cheio de estilo na terceira volta e conquistou um 91,85, que garantiu sua medalha de bronze. O ouro e a prata ficaram com um australiano e um americano. Outros dois brasileiros também competiram a final. Pedro Barros, que terminou em quarto, e Luigi Cini, que ficou em sétimo lugar. Pelas redes sociais, o presidente Lula parabenizou Augusto Áquio pela medalha de bronze no skate. No vôlei de praia, Duda e Ana Patrícia fazem uma excelente campanha, venceram as letãs por 2 sets a 0 e garantiram vaga nas semifinais. Elas vão enfrentar a dupla australiana vice-campeã olímpica em Tóquio 2021. No tênis de mesa, a equipe masculina, formada por Hugo Calderano, Vitor Estive e Guilherme Teodoro, foi derrotado, infelizmente, pela França e encerrou sua participação em Paris. Na canoagem, Isaquias Queiroz se classificou para as semifinais e vai lutar hoje pelo bicampeonato olímpico na categoria velocidade, prova individual. Já na categoria C2, que é em dupla, Isaquias ficou na 8ª colocação. Também temos semifinal na vela com Bruno Lobo. Bom, no atletismo, Alisson dos Santos está na final dos 400 metros com barreiras. A decisão será amanhã, às 4h45 da tarde, no horário aí de Brasília. O Brasil terminou o revezamento 4x100 em 7º lugar e está fora da final pela 2ª Olimpíada consecutiva. Na prova do arremesso de peso, Lívia Avancini e Ana Caroline Silva também não alcançaram o índice necessário e se despedem de Paris. Hoje ainda temos a final masculina do dardo, com a participação do brasileiro Luiz Maurício da Silva. A gente lembra que dos 21 medalhistas brasileiros em 7 modalidades, 100% são integrantes do Bolsa Atleta ou estiveram em editais ao longo de suas carreiras. Bom, Vanessa, aproveitando esse clima de festa, pessoas de vários países passando por aqui no Parque de La Villette, a Embratur lançou uma campanha para convidar os estrangeiros a visitarem o Brasil, que mostra um pouco da cultura e das paisagens do destino preferido dos europeus na América Latina. Confira agora na reportagem. A diversidade cultural, as praias paradisíacas, a maior floresta do mundo, uma gastronomia marcante e um clima receptivo o ano todo. E ainda tem mais. A música, os gens, o sorriso, tudo isso, o sol. São vários os motivos que fazem do Brasil um dos destinos turísticos preferidos dos europeus. Considerando as viagens de longa distância, o Brasil foi o local mais procurado no ano passado pelos portugueses, com 182 mil desembarques, um aumento de quase 22% em relação a 2022. Nosso país foi ainda o terceiro destino mais visitado pelos alemães da América Latina e o primeiro na América do Sul. Em 2023, 158 mil alemães estiveram no Brasil, número que também cresceu entre os turistas do Reino Unido. No ano passado, 130 mil britânicos visitaram o Brasil, um aumento de 48% em relação a 2022. Já a França é o país que mais envia turistas para o nosso país. Em 2023, mais de 187 mil viajantes franceses desembarcaram no Brasil,
contra 130 mil no ano anterior, um aumento de 43%. Aproveitando o público estrangeiro aqui na Casa Brasil, em Paris, no período dos Jogos Olímpicos, a Embratur e o Sebrae lançaram a campanha Visite o Brasil. Até o dia 31 de agosto, um vídeo será exibido na televisão, nas redes sociais, nas ruas, táxis e estações de metrô em 6 países da Europa. Aqui na França, na Alemanha, Inglaterra, Espanha, Portugal e Itália. Com temática esportiva, a campanha mostra o vôlei de praia e o futebol feminino no Rio de Janeiro, o surf nas praias de Pipa, no Rio Grande do Norte, o kitesurf em Jericoacoara, no Ceará, a vela em Florianópolis e a canoagem no Rio Tapajós, no Pará, coração da floresta amazônica. Também convida os turistas para a prática do skate em São Paulo e do mountain bike nas trilhas de Arraial da Ajuda, na Bahia. O esporte é da natureza do brasileiro, né? Então a gente tem experiências no Brasil inteiro, de canoagem, de kitesurf, de vôlei de praia, de futebol feminino. Então isso aqui a gente está querendo mostrar, o que a gente trouxe para cá. Manu mora na França e ainda não conheceu o Brasil, mas a irmã dela já. E fez uma baita propaganda. Tanto é que ela já se programou para curtir o nosso carnaval no ano que vem. Adorei, sou o melhor país do mundo. Por tudo, a plage, les gens, l'ambiance e a chaleur. Quero sentir a embriaguez do fogo que entra na cabeça, que é como o copo e acaba no pé.